Oi, gente, tudo bem? Mais um vídeo aqui no canal do Portal Sou Agro e hoje nós vamos falar sobre o trigo. Se você tem acompanhado as cotações aí nos últimos dias, deve ter percebido que o preço do trigo já ultrapassou os R$ 110, né? Pois é, e a gente foi descobrir o motivo, por que que o preço do trigo tá tão alto e por que tantos produtores estão optando por essa cultura. Nós conversamos com o Dilvo Grolli, que é o presidente da Copavel, e ele falou um pouquinho sobre o assunto. O trigo é uma cultura muito importante para o estado do Paraná, porque o estado é o segundo produtor nacional de trigo. Esse ano, 2022, nós teremos uma produção em torno de 3,3 milhões de toneladas de trigo em grãos. O Paraná, além da grande produção de trigo, também o Paraná tem uma capacidade de moagem muito grande. Os moinhos no estado do Paraná necessitam de 4,5 milhões de toneladas e o estado vai produzir 3,3 milhões de toneladas. Então existe aí uma capacidade para ser preenchida na moagem de trigo que o produtor pode aproveitar essa oportunidade, já que o trigo nos últimos 24 meses teve um aumento de 100% no valor da saca para os produtores rurais. Então, além dessa valorização do trigo extraordinário, 100% em 24 meses, também você tem essa oportunidade de aumentar a cultura do trigo, aumentar a produção, porque há uma demanda nos moinhos para mais trigo no estado do Paraná. E também, a Copavel tem o maior moinho de trigo de todas as cooperativas do estado do Paraná. Nós temos um moinho de trigo que tem uma capacidade para 700 toneladas de trigo por dia e necessita em torno de 220 a 240 mil toneladas por ano para fazer frente à sua necessidade. E esse trigo é trigo exclusivamente aqui produzido no oeste e no sudoeste do Paraná, e a Copavel industrializando, ela agrega muito valor ao trigo. O trigo é o produto que mais agrega valor. Quando o produtor vende 1 quilo de trigo em grãos por R$ 2, a Copavel faz a sua moagem e quando chega no consumidor final, a pessoa que vai comprar o pãozinho de cada dia, ele chega por R$ 20 o quilo. Todo esse valor agregado, desde a porteira da propriedade, R$ 2 por quilo de trigo, até a mesa do consumidor para o café da manhã ou qualquer outra refeição do dia, há um incremento de 10 vezes do valor que vai ficar entre indústrias, a cadeia de logística, a cadeia de supermercado, toda essa parte de empregabilidade também no recolhimento de impostos. O trigo também no Brasil é muito importante, que o Brasil tem uma necessidade de 13 milhões de toneladas de trigo por ano e nós, em todos os estados do Brasil, nós temos uma produção de 8 milhões de toneladas. Então existe uma necessidade de importação em torno de 5 milhões de toneladas. E os estados do Sul, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, são responsáveis por 90% de todo o trigo plantado e colhido no Brasil. E aí que está a grande oportunidade para os associados da Copavel, que tem inclusive à disposição agora, nos próximos meses, no mês de agosto, 23, 24 e 25, o Show Rural das Culturas de Inverno, cuja o tema principal é a produção de trigo. Então existe oportunidade de busca de novas tecnologias, existe a capacidade das indústrias para mais trigo, o Brasil também tem necessidade de trigo e quando o Brasil não produz, o estado do Paraná não produz, nós preenchemos esta falta do trigo com importações. É dinheiro que sai de fora, é dinheiro que nós poderemos girar a cadeia aqui internamente na região sul e no Brasil, proporcionando melhor condições ao produtor rural, à parte urbana das nossas comunidades, na geração de emprego, na geração de impostos, e faz com que o agronegócio seja mais fortalecido na cadeia de trigo, tão necessária para o Brasil e tão necessária também como alternativa de renda para as culturas no período de inverno. É isso, gente. Mais um vídeo aqui no canal do Portal Sou Agro. Eu espero que você já seja inscrito, mas se ainda não se inscreveu, já sabe, né? É só se inscrever, ativar o sininho e ficar por dentro de tudo que acontece no agronegócio. Até a próxima!